onde tá lazio, domingão tá aí, é dia de rolê. Vem se envolver que hoje tá lazio, domingão tá aí, é dia de rolê. Nigga finna start it up. Niggas wanna act like they starting up. Bitch, you on it, bitch, you ain't no starter, bruh. Bitch, I'm in the game, I be scoring up. MJ 63 on him. Posted on the block, I keem on him. Everywhere I go, I be pistoled up. Finna start it up, finna start it up. Finna start it up, I got the keys to it. Push start the biz, nigga, we doing. 100 on the freeway, nigga, we moving. 100 for a line, nigga, we moving. Finna start it up, finna start it up. See my enemy, I'm finna spark him up. Hop out the car, nigga, mark him up. Ain't no need to talk about it, done it done. Nigga had a hell of a day. Tryna make the wrong move, tryna give me a play. Police pulled a nigga over, tryna lock me today. Say they trippin' on my tits and I ain't got me no plates. Finna start it up, finna start it up. Finna hit the corner, nigga, spark a blunt. Turn my music on and finish beating on him. Hear me down the block. Olha que máquina, mano. Sete drums. Show, hein? Mano, vai vendo esse polinho aí. O trem tá top, hein? Rodinha 5 furos. Vai vendo. Show, hein? Top demais. Mano, vai vendo os golzinhos aí. De lei. Golzinho tem que estar. Voyajão. Vai pra você ver. Top demais, hein? Aqui vem o golfão. Aqui nós tá dando. Fazendo um vlog rapidão. Entendeu? Aqui, ó. Golzeira. Show. Golzeira também. Aqui tem muito carro. Ó, Santanão. Aí, ó. O áudio zica top pra caramba. O barulho diferenciado. Ó, vai ver, ó. Show, hein? Vai vendo o motor. Top demais, né, mano? Tá no talento. Bem da hora mesmo. Ó. Aqui tem um palinho, ó. Puxando uma carretinha de respeito. Ó, a paratizinha. Que tá no projeto em andamento, ó. Bem top mesmo. Certo? Ó, vai vendo. Aí o golzinho naquele nível, ó. Neuro Escuderia representando, arrastando tudo, ó. É nóis. Olha que firmeza. E aqui a partezinha, ó, projetinho em andamento, ó. Vai vendo. Show, hein? Aqui um outro polinho hatch. Bem da hora. Palinho ali do nosso amigo ali. Aqui eu vou filmar bem rápido aqui, mano. Porque tá acontecendo o sorteio ali. Ó, vai vendo. Vai vendo esse golzinho. Esse aqui é brabo, hein? Ó. Show, hein? A carretinha arrastando uma gaiola, ó, vai vendo. Top, hein? Aqui um golzinho, ó. Top demais, né? E aqui, ó. Mais uma golzeira. E o golfão do nosso parceiro lá, ó. Se não sair a foto, o vídeo tá registrado aí, ó. Certo? É nóis. Vai vendo, ó. Voyajão. Envelopado. Top pra caramba. Ó. Saveirinho. Ó, vai vendo a sequência dos quadrados aí. Olha o saveiro. Aí, ó. Maioria turbão. Ó. Show, hein? Só os brabos aqui, ó. Vai vendo. Top, hein? Uma bolinha turbo, ó. Vai vendo essa velhinha de respeito, ó. Show. Não sei se dá pra você ver direito.
Tá meio escuro aqui, ó. Vai vendo esse golzinho. Olha esse aqui. Esse comentinho de lado. Top demais, né? Esse bicão, ó. E aqui é a saveirinha, ó. Show, hein? Ó, vai vir a saveirinha. Show, hein? Bem embaixo também. Ó, 7 dramas. Top, hein? Aqui outra saveira. Top demais. O esquema tá como, mano? Monstro. Vai, vai vendo, você vê. Tem que ter disposição pra andar nessa altura, hein? É. Tira o chapéu pros caras aí. Os caras representam no rolê. Andando nessa altura, mano, você é louco, não é qualquer um não, hein? Olha isso aí. É, galera da bike aí, ó. Até farolzinho tem na bike, ó. Sente drama. Top, hein, mano. Tá arrastando também, hein, mano. Tá arrastando. Cê é louco. Pela presença aí. Opa, é nóis, mano. É nóis. Aí, ó. A outra bike aí, ó. Top, hein, mano. Até mais, hein. Até mais. Valeu. E a galera tá no trampo aqui, mano. Ó, vai vendo. Ó o golfão. Tá doido, é da hora, mano. Gastar é um pouquinho, gastar é mesmo. Um pouquinho gosto. Da hora demais. Mano, tem que ter disposição demais. Agora desgarrou. Agora deu uma desgarrada. Mas da hora, mano. Eu levantei um pouquinho atrás, viu? É, né? Ô, mas parabéns pela disposição aí, mano. Não é qualquer um não, hein? Falou, mano, é nóis. É. Cê é louco, mano. We'll be right back.